I will be done. Trouble of the world, trouble of the world, trouble of the world. I'll soon I will be done. Trouble of the world, trouble of the world. Vim pro ataque aqui, pegar hoje pra invadir grande área, limpou. Um, dois, três, chegou pra fazer um golaço! Ferreirinha fez o lançamento, Ferreirinha de cabeça por cobertura, golaço!
quinta-feira. Vem o Grêmio, Jonathan Varela. Cruzamento rasante da Silva, chegou na sobra pro Ferreirinha, vai bater. Gol! De posição legal do Diego, tocou do lado, é pro Ferreira! O seu marcador deixou primeiro pra trás, jogou por dentro, sobrou, a bola tá pintando pro Ferreira, bateu cruzado! Gol!